Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou Ademilson Silva, professor de trombone, eufone, tuba e metais. Essa música que eu acabei de tocar para vocês no trombone e que eu também irei tocar logo em seguida no eufone é de um grande músico chamado Zygmunt Herring. Ela é uma das peças de confronto exigidas para quem pretende ingressar nos grupos infanto-juvenis do Guri Santa Marcelina, para trombone, eufone e também para trompete. Mas já já falarei mais sobre isso. Ouçam agora como é que fica no eufone. E se for possível, ouçam com fones de ouvidos, que vocês vão ter uma qualidade sonora bem melhor e vão conseguir perceber muito mais todos os detalhes nas duas gravações. Agora que já ouviram tanto no trombone quanto no eufone, é muito importante saber um pouco sobre a história do compositor. Zygmunt Herring foi um trompetista, compositor e professor de trompete, nascido em 1899 em Varsóvia, na Polônia. Teve sua carreira consolidada nos Estados Unidos, onde foi principal trompete das orquestras da Filadélfia e Cleveland. Foi professor de trompete da Universidade de Hartford e das escolas de música de Grenoff e Salomon. Foi talvez o professor de trompete mais influente na América durante meados do século XX. Ele era conhecido mundialmente, viveu até 1986 e se tornou o pedagogo de trompete mais publicado do mundo. Ele compôs diversos estudos e métodos para trompete, onde mais tarde o professor John Drill, da Universidade da Flórida, contribuiu para a transcrição para trombone do método 40 Estudos Progressivos. E é justamente sobre o estudo número 8 desse método que se trata esse vídeo. Observem que esse estudo ele é muito focado em ritmo, sonoridade, respiração e nas articulações naturais, staccato, acentos. As minhas dicas são: ouçam muito essas gravações que fiz aqui para vocês, com muita atenção nos detalhes, estudem sempre com o metrônomo para aprimorar bem o ritmo, muita atenção nas respirações marcadas, ok? Pratiquem trecho por trecho da peça, várias vezes, devagar, até conseguir tocar no andamento final, que é 120, sem pressa. Pratiquem exercícios com escalas, principalmente a de mi bemol maior, que é o mesmo tom da peça, usando as articulações pedidas no estudo, né? Que é natural, staccato e acento. Aqui no canal, nós já temos vários vídeos ensinando sobre tudo isso. Vou deixar alguns links aqui para vocês na descrição. Sugiro que vocês assistam e pratiquem bem esses exercícios antes de tocar esse estudo aqui. Assim vocês terão muito mais facilidade depois, na hora de executar o Herring número 8. Ah, e se quiserem ouvir essa peça também no trompete, nós temos um vídeo aqui também no canal bem legal com o professor Marcos França. Assistam lá, eu vou deixar o link para vocês aqui na descrição, juntamente com a partitura. E por hoje é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Se cuidem aí, bons estudos para vocês e até mais.